Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, galera, que tem muito vídeo top bagaraio. A gente tá chegando aos 18 mil inscritos com a família Nunes, então vem comigo, vem com a família Nunes, porque quando for modinha, mano, você não quer ser modinha, né, mano? Então vem agora que vocês vão aproveitar bagaraio, mano. E do nada começou a tocar aqui, porque tá começando já. Enfim, gente, hoje a gente tá com o rap do Bakugou do Boku no Hero. Boku no Hero Academia. Eu vou ser o herói number one, número um. Mais um Nerd Hits dos 7 minutos. Mano, Lucas RT, Gabriel Rodrigues, é nóis, mano. O Drop Game Over tá insano, insano. Eu tô trazendo aqui no canal, então se tu não viu, confere. Lembrando, vídeo de reactzinho, geralmente é meio-dia. Mas, como é 7 minutos, é meio que especial, né, gente? Então... Tem um tempinho ainda, a gente vai acompanhar aqui o final da contagem regressiva, que eu tô fazendo meio que na hora, tá? A gente tá sendo assim, ó, sem corte nenhum, sem edição, aqui é tudo no tchaco-tchaco, tá ligado? Enfim, gente, mais uma vez eu peço, se inscrevam no canal, tem muito vídeo de react, tem as playlists aqui no canal de jogo, de react, de rocks, unboxing que eu trago dos meus parceiros e patrocinadores aqui, mano. Então é só coisa top bagarai, mano, só top, confia, mano, só digo isso. Confia, aquele meme do Will Smith, confia no pai. Vamos botar pra tela de reactzinho já. A gente já tá aqui, ó, vocês podem ver, eu vou ficar enrolando vocês por 54 segundos. E... Mas enfim, mano, eu tô muito feliz, mano, com as conquistas aqui do canal. E é graças a vocês que estão aí, graças a... Enfim, mano, não vou chorar aqui. Mas na moral, se inscreve aí, eu tô ansioso porque eu amo Boku no Hero Academia, né? Sério, mano, não é essa modinha, não, mano. Eu assisti desde que não era conhecido, tá ligado? Daí ficou conhecido, agora pra eu ser modinha. Lembrando que o vídeo dos 7 minutos vai estar aqui na descrição. Então, vão lá, né, mano? Não deixa de ir lá e falar, vim pelo Rafa Nunes. Como se eles me conhecessem, né? Mas enfim. E espero que o canal cresça, né, gente? A gente tá com um desafio de 20 mil inscritos que eu vou pintar o cabelo igual o Itadori Yuji, né? Mas enfim, tirar a música. Vamos lá. Acompanhando. Oh my god. Vamos lá, gente. Deixa muito like. É nóis, 7 minutos. A parte 2 e a parte 3 do capítulo 1 do Game Over Squad, o primeiro mangá original 7 minutos, já estão disponíveis. O link tá na descrição. Sete minutos. Bagulho. Nada de comigo. Ou eu vou te esmagar. Odeio seu de mim. Que só sabe falar. Eu estou apenas começando. Mas eu já sou mais forte demais. Eu sempre vou vencer. Porque é isso que faz o escolhido pelo mais e vou.
você fez pra merecer. Dane-se que o Mind escolheu você. Eu me recuso a perder. Caralho, mano. Gente do céu, mano. Que foi isso? Até dar stop aqui. A gente teve, no início, pra quem não viu, já tá disponível o mangá dos 7 minutos. Disponíveis. 7 minutos já estão disponíveis. O link tá na descrição. Ou seja, ele disse aqui, ó. O Game Over Squad já tá disponível, gente. Então corre pra ler, vai ter vídeo aqui no canal também. E é isso, mano. Não tem muita coisa pra dizer pra vocês. Só que, meu Deus do céu. Espero que vocês tenham gostado. Esse react ficou um pouquinho longo, porque a gente ficou esperando um minuto. Mas, mano, rap do Bakugou, sensacional. Sensacional. Eu quero ver o que eles vão fazer, mano. Eles lançaram o pack 3, né? Vou ler. Agora eu vou estar lendo o Game Over Squad, o primeiro capítulo, ou melhor, a primeira parte do primeiro capítulo, eu amei demais. Então é isso, família. Deixa muito like, se inscreve no canal, já segue nós aqui, mano. Já mete a inscrição aí que a gente tá chegando aos 18 mil inscritos. E se a gente bater 20 até dia 1º de agosto... Pô, mano, são 3 meses, né, gente, pra bater 20k. A gente tá com 17k e meio aí pra bater 2k e meio em 3 meses. Eu acho que a gente consegue, né? Eu vou fazer cosplay de Itadori Yuji do Jujutsu Kaisen. Mano, vai na comunidade aqui, tá lá eu explicando pra vocês. Tem vídeo no canal explicando, então dá uma conferida aí. Mas enfim, se inscreve no canal, deixa o like. Valeu, valeu e fui.